Então, uma boa noite a todos nós que estamos aqui no Grupo Espírita Seara do Mestre, a todos aqueles que nos assistem também em seus lares pela Web TV, e que todos nós possamos estar nos sentindo envolvidos por esses sentimentos de paz, sentimentos de amor, sentimentos fraternos que nos envolvem nesse momento. Porque com certeza há irmãos, trabalhadores espirituais aqui nos envolvendo, nos enchendo de alegria por estarmos aqui hoje. Isso é muito bom. Como Fátima falou, o tema de hoje é sobre a renúncia. A definição de renúncia no dicionário português diz que a palavra renunciar significa deixar voluntariamente a posse, abandonar, demitir-se, recusar algo, não querer, renegar, abjurar de, desistir de, resignar cargo ou função. Nós geralmente estamos habituados a essa palavra quando a gente ouve falar de políticos, governantes, né? Pessoas pedindo a renúncia deles, ou como foi recentemente, por exemplo, a renúncia de um líder religioso ou algo assim. Mas não é sobre isso que nós vamos falar hoje, realmente sobre esse tipo de renúncia, apesar de também ser uma renúncia. Nós vamos falar um pouco mais sobre outra renúncia, a renúncia pessoal. E o Livro dos Espíritos, na questão 893, Kardec pergunta ali aos espíritos superiores qual a mais meritória de todas as virtudes. Quer dizer o quê? A pergunta dele. Perante Deus, perante nossa consciência, qual a atitude, a virtude mais meritória? Aquela que mais valor tem? E aí os espíritos respondem. Todas as virtudes têm seu mérito. Porque todas são sinais de progresso no caminho do bem. A virtude, sempre que há resistência voluntária ao arrastamento dos maus pendores. O que eles querem dizer? Sempre que a pessoa resiste a algo por um bem maior, resiste a algo que poderia fazer mal a alguém ou a si mesmo, em favor do bem de outra pessoa ou em favor do seu próprio crescimento, há uma virtude ali. Mas, dizem eles, que a sublimidade da virtude consiste no sacrifício do interesse pessoal pelo bem do próximo, sem segundas intenções. A mais meritória é a que se baseia na mais desinteressada caridade. Vejam bem que resposta. E os espíritos superiores, eles costumam reverenciar a renúncia como uma das virtudes mais elevadas do ser. Aquela que mais talvez destaca ou mostra a evolução daquele ser, ou o caminho, a trajetória, o esforço que ele está fazendo para evoluir. Por que isso? Nós vamos ver. Porque nós ainda somos muito egoístas. Demais, por demais egoístas. São poucos que muitas vezes se dedicam ou deixam um pouco de tirar vantagem para si em favor de alguém. Isso nós falando nos nossos atos, das nossas atitudes, no nosso tempo, seja como for. Nós geralmente optamos daquela frase ainda, primeiro eu. Os outros que vêm depois, que se virem, que se ajeitem, que se arrumem. Importa eu. E nós ainda somos infelizmente assim, agimos dessa forma ainda. Mas no nosso dia a dia, que papel a renúncia exerce? Como aplicá-la? Será que nós somos aquele tipo de pessoa que apenas espera que os outros renunciem, que mudem seus atos, suas atitudes, seu comportamento, e nós apenas exigimos e não fizemos nada? Alguns exemplos práticos que a gente muitas vezes considera importante os outros fazerem, mas esquecemos de nós. Nós, né, torcemos várias vezes pela renúncia de algum político corrupto. Isso é muito comum, aqui no Brasil tem muito, então a gente seguidamente torce. Escuta lá a notícia e diz, olha só, bem que ele podia renunciar ao seu cargo, deixar de lado, devolver aquilo que roubou da sociedade. Né, a gente julga já na hora,
acha apto e acha a solução. Renuncie, devolva e seja correto. Mas quantas vezes nós estamos sendo desonestos com as pequenas coisas? Quando nós mentimos, quando muitas vezes nós sonegamos, né? Pode ser talvez o país que mais cobra impostos no mundo, mas é lei, nós temos que cumprir a lei. Jesus disse, dai a César o que é de César, a Deus as coisas de Deus. Estamos sendo desonestos. Quando alguém, por exemplo, sai de uma empresa, pede para fazer um acordo para ficar recebendo lá o seguro enquanto trabalha frio. Isso acontece, é muito comum. Está sendo desonesto. Qual a diferença entre uma pessoa assim e um político? Que também está tirando vantagem. Ah, talvez seja uma situação pequena, mas Jesus dizia, ser fiel nas mínimas coisas para também ser fiel nas grandes coisas. Quem é infiel no mínimo ou é no muito? E aí nós percebemos que a honestidade cabe a nós também exercê-la todos os dias. E precisamos pensar nisso. Há um filho, por exemplo, que aguarda a renúncia do pai perante aquela velha postura dura, rígida, né? Daquela questão autoritária. Talvez ainda para o tempo de hoje, onde a gente sabe da necessidade do diálogo, seria talvez uma atitude um tanto ultrapassada, daquela questão que decidiu, está decidido, e os outros têm que baixar a cabeça e fazer, não há como discutir, como conversar, como dialogar. Porque talvez aquela pessoa ainda guarda aquela atitude rude, dura, de que ele está certo e não aceita a opinião. É uma forma, e a gente sabe que hoje em dia precisamos conversar, ver os pontos. Há as questões que realmente tem que ter a firmeza, mas há também que se ouvir. E há filhos que aguardam que o pai mude, que renuncie a essa atitude. Mas quantos pais que aguardam também que o filho, igualmente, renuncia à inconsequência de seus atos que ele tem praticado. Né? Quantos? E a gente vê jovens, muitas vezes, jogando a vida fora no álcool, tão novo, precocemente começando. E a gente sabendo que hoje as pesquisas estão tão claras, científicas, mostrando, a medicina fala tão claramente, que o álcool, ele leva quase a todos a uma doença que é progressiva, que não se manifesta logo nos primeiros anos, mas de 5 a 10 anos ela está instalada. E ela cada vez progride mais. E aí cada vez mais nossos jovens estão começando a usar. E aí acontece muitas vezes situações tristes, né? E os pais se preocupam, esperam que o filho renuncie àquela atitude. Ou muitas vezes espera que chegue a hora em que é preciso tomar uma atitude em favor da responsabilidade. Porque muitas vezes o filho está lá com quase 30 anos e ainda é um menino de 17, 18 anos nas atitudes. Né? De acordar para assumir as rédeas da própria vida e começar a construir suas próprias metas. E os pais esperam. Assim como muitas vezes os filhos esperam também. Há, por exemplo, os maridos que esperam que a mulher mude nas suas atitudes. Que economize mais, não se emocione tanto ao sair pelas lojas, na época de Natal, agora, né? Das lojas bonitas, aquele vestido lindo, aquele calçado, né? E a mulher quase não gosta de calçado, e sai e estoura o limite do cartão de crédito. É talão de cheque, né? Gastam. Muitas vezes deixam de aproveitar o tempo com coisas mais úteis porque não se envolvem em assuntos, em situações mais úteis no sentido da própria evolução, na própria responsabilidade, no crescimento, e vivem de uma forma insegura, com uma insegurança crônica, falta de firmeza, falta de decisão, do controle de si mesmo. Há pessoas assim, claro que há homens também, apenas um exemplo, mas há também aquelas mulheres que esperam que o marido, que os homens renunciem à sua posição machista, né? Aquela posição autoritária, exploradora muitas vezes, que não contribui no lar, que não ajuda em nada. E os dois vivem a se cobrar a renúncia de um e a renúncia do outro. Num
eterno jogo de empurra, empurra, sempre nós transferindo a responsabilidade ao semelhante de mudança. E assim nós vivemos. Sempre de uma forma egoísta, sem olhar para nós, no aquilo que nós precisamos mudar. Sem entender que muitas vezes os nossos exemplos são justamente a grande chave para a mudança do outro. A nossa renúncia, muitas vezes, a nossa humildade, o nosso empenho em se melhorar, é justamente, talvez, aquele exemplo que vai fazer o outro mudar também e enxergar que precisa melhorar-se, que precisa mudar. Mas há também aqueles bons exemplos, nesse sentido da renúncia. Famílias em que os recursos materiais são deveras escassos e limitados, onde pais se sacrificam pelos filhos. E a gente vê tantas histórias lindas. Há uma história muito bonita do Divaldo, que está no livro Momento Espírita, no volume 2, que Divaldo também contou no congresso, quem esteve lá ou assistiu pela internet, onde ele relata a sua história de vida. Quando menino, então, ele tinha 12 irmãos, uma família muito grande, apenas a mãe sustentando a família com muita dificuldade, e muitas vezes não tinha alimento para todos, ou pelo menos para ela. Porque ele percebia que muitas vezes ela servia o prato de todos, deixava ali a mesa, a comida servida, e ela apenas sentava ou ficava próxima e não se alimentava. E ele, notando aquele comportamento, algumas vezes questionou: mãe, você não vai almoçar, não vai jantar, não vai se alimentar? Não, meu filho, ela dizia, eu não estou com fome, pode comer, comam. Eu já me alimentei, não tenho fome. E mais tarde, ele percebeu, anos depois, percebendo, passando por situações também, que a sua mãe, na verdade, renunciava ao alimento para que os seus filhos, principalmente os menores, tivessem alimento, tivessem comida. E é uma realidade esta que muitos ainda vivem no Brasil, muitos pais corajosos, pais em situações difíceis. Certa vez, numa reportagem na RBS, uma família morando em casinha de papelão. Um pai trabalhador, mas a situação dele não permitia talvez uma condição melhor, num lugar melhor. Mas era ali presente, educava, ajudava os filhos, estava ali. Não podia dar uma condição melhor de moradia, mas nem por isso se entregava à bebida, à vida, permanecia ali. Atento aos filhos, à educação, cuidando, esperando e confiando em Deus. Irmãozinhos, por exemplo, com muitas histórias lindas também, de irmãos mais velhos que muitas vezes assumem a responsabilidade de quase pais e cuidam dos menorzinhos, dos pequenos. Comum que uma vez, contando uma história também, deixava de se alimentar para deixar o menorzinho se alimentar. Saíam de casa em casa a pedir comida, um copo de leite. Quando recebiam, ele fazia de conta que tomava um golinho, talvez tomava um ou dois, e passava o resto do leite, do litro, para o irmãozinho mais novo se alimentar. E assim muitas situações difíceis. Pessoas comuns e anônimas que dedicam horas que seriam dedicadas ao descanso para se entregarem ao serviço voluntário em favor do próximo. No silêncio da noite, ou em grupos de auxílio, onde assistem por amor os mais necessitados. Temos vários exemplos nesse sentido também. Há muitas notícias belas que mostram o grande movimento hoje, principalmente nas grandes cidades, onde há muitos moradores de rua, onde muitas pessoas se reúnem, trabalham durante o dia normal, mas dedicam horas que poderiam estar em casa, descansando, e à noite saem em grupos, levar alimento, comida, sopa, pão, cobertores, às noites frias e úmidas das grandes cidades, aqueles moradores de rua que dormem embaixo de viadutos, de pontes, trabalhadores anônimos que poderiam estar em casa descansando, mas estão em grupos espíritas, trabalhando, fazendo o alimento, dedicando minutos, horas de estudo do Evangelho, ensinamentos, atenção àqueles que necessitam de tudo, não só do material, mas também do espiritual, do moral. A verdadeira renúncia é a renúncia do egoísmo, é trocar o eu
pelo teu. É a gente se dedicar mais. É deixar o orgulho para trás e, com esforço e vontade de crescer, andar para servir a uma causa maior, o bem. No Livro dos Espíritos, na questão 917, Allan Kardec faz uma pergunta ali muito importante para a humanidade inteira, para todos nós. Qual o meio de destruir-se o egoísmo? Justamente essa velha ferida da humanidade, essa chaga que nos mantém muitas vezes presos a situações, que faz nós perdermos muitas vezes uma existência que poderia ter sido exitosa, plena de crescimento, de aprendizado, mas pelo egoísmo nós perdemos. E justamente Kardec pergunta: qual o meio de destruir-se o egoísmo? E os espíritos respondem: de todas as imperfeições humanas, a mais difícil de extirpar é o egoísmo, porque resulta na influência da matéria, influência de que o homem, ainda muito próximo de sua origem, não pôde libertar-se, já que tudo concorre para mantê-la: suas leis, sua organização social, sua educação. Abrindo parênteses aqui, educação. Nós vivemos hoje um mundo onde é muito educado, é muito salientado, é muito passado aos nossos jovens, às nossas crianças, a competitividade. Um mundo onde a educação hedonista, que é aquela educação que ensina todos nós a sermos competitivos em todos os sentidos. Nós pais queremos que o filho tire a melhor nota, não importa se ele tirou um 9, um 9,5, um 8, foi muito bem. Não, ele tem que ser o primeiro da classe. No trabalho, as empresas nos exigem que sejamos sempre o primeiro. Criam-se aquelas disputas, aquelas inimizades dentro da empresa, muitas vezes, porque há aquela velha lei da disputa ferrenha pelos bens. E aí, muitas vezes, estão sendo ali alimentados o sentimento do egoísmo, do orgulho, nesse sentido. E continua os espíritos dizendo que o egoísmo se enfraquecerá com a predominância da vida moral sobre a vida material. E, sobretudo, com a compreensão que o Espiritismo vos dá sobre o vosso estado futuro real e não desfigurado por ficções alegóricas. O que, que eles querem dizer aqui? Com a compreensão que o Espiritismo vos dá sobre o vosso estado futuro real. Tudo aquilo que aqui nós vivemos, estamos fazendo, atuando e agindo dessa forma, nos dirá como que nós estaremos no futuro. No futuro, talvez ainda aqui, encarnados, né? Vivendo talvez sentimentos de culpa, sentimentos de tempo perdido, sentimentos de remorso, ou no futuro, certo para todos nós, do mundo espiritual. Onde ali quantas vezes espíritos se apercebem da forma como viveram aqui, do tempo que perderam, do quanto foram egoístas, do quanto apenas pensaram em si, das oportunidades perdidas, e aí a culpa bate, o remorso bate, e não há quem consiga ser feliz com remorso, com culpa na consciência. E aí entra aquela questão que Jesus dizia, naquela frase: reconcilia-te com teu adversário, faz as pazes com ele, para que ele não te entregue ao juiz, que é a nossa consciência, e que o juiz não te entregue ao ministro da justiça, que é a lei de causa e efeito, e aí a gente venha ficar preso nesse emaranhado de culpas e sentimentos e situações que vão nos fazer realmente nos reeducarmos muitas vezes por situações difíceis pela dor. Dizem os espíritos ainda, na sequência da resposta, que em face do atual transbordamento de egoísmo, é preciso verdadeira virtude para que alguém renuncie à sua personalidade em proveito de outros, que quase sempre não o reconhece. É principalmente aos que possuem essa virtude que o reino do céu se acha aberto. A esses, sobretudo, está reservada a felicidade dos eleitos, pois em verdade vos digo que no dia da justiça, todo aquele que só houver pensado em si mesmo será posto de lado e sofrerá pelo abandono a que será relegado. Qual seria esse dia da justiça que eles nos referem? Todos nós, ninguém,
consegue escapar de sua consciência. Não há um Deus que castiga. Não há um juiz com o livro aberto julgando o que fizemos ou o que não fizemos, dizendo você é culpado, você não é, vai para lá ou vai para cá. Mas a nossa consciência chegará o dia, aqui ou no plano espiritual, que a nossa consciência nos cobrará as atitudes que hoje talvez a gente tenta mascarar, colocar por baixo do tapete, ou agir em prol apenas de nós. E esse dia chegará para todos nós. E Kardec traça um comentário magnífico na sequência à resposta dos Espíritos Superiores a essa questão 917, onde ele diz que o verme roedor do egoísmo continuará a ser a praga social se, pela educação, nós não progredirmos. Mas não a educação, aquela educação que forma homens intelectuais, mas a educação moral, a educação do espírito, a educação para o bem, a que forma homens de bem. E isso nós precisamos repensar muitas vezes. Em nós, na educação dos nossos filhos que nós passamos, na educação da sociedade. E Kardec termina dizendo, o comentário, que o egoísmo é a fonte de todos os vícios, como a caridade é a fonte de todas as virtudes. Destruir um e desenvolver a outra. Tal deve ser o alvo de todos os esforços do homem, caso queira assegurar a sua felicidade, tanto neste mundo quanto no futuro. E aí nós vamos ver exemplos marcantes de algumas pessoas que conseguiram realmente superar essa questão do egoísmo, que entregaram a sua vida em renúncia em favor do próximo, em favor do bem, em favor do crescimento interior de si mesmos. Um deles, Madre Teresa de Calcutá, nascida em 1910, aos 18 anos de idade vai para um convento, pois tinha essa tendência de ajudar, queria se entregar, nesse sentido, à vida religiosa, a cuidar, a amparar do próximo. Vai para lá, busca transferência para um país onde houvesse muita necessidade. Ela, que havia nascido na Macedônia, se transfere para a Índia em 1928, na cidade de Calcutá. No dia 6 de janeiro de 1929, ela chega lá. E lá chegando, se instalando num convento, talvez um tanto, não digo com luxo, mas com muita comodidade para elas, e ela andando pela cidade e vendo tudo aquilo que o povo passava, principalmente porque na Índia havia a seu tempo muito forte aquele povo vivendo as questões das castas, das diferenças, onde uns eram tratados quase que como lixo. Talvez ainda iguais animais, deixados de lado a sociedade. Outros com tudo. E ela se vê na necessidade, no sentimento de ajudar. Renuncia àquele convento, larga e vai para as ruas. Viver com eles, cuidando, amparando. Funda instituições de amparo e cuida de idosos, de doentes, de crianças, de pessoas com rancinis e tantas histórias lindas, tantos exemplos que ela deixou. Um exemplo que talvez muitos não conheçam também, de renúncia, de Allan Kardec. Allan Kardec, após o contato com os espíritos das mesas girantes e vendo toda aquela ciência que estava ali surgindo, ele dedica a sua vida inteira, a partir dali, a estudar, a organizar as obras, a deixar todo esse legado que nós temos hoje, que é essa doutrina consoladora, que é o Espiritismo. E ele dedica todos os seus anos finais de vida de estudo. Muito doente, no final da sua existência, com um problema de saúde muito grave no coração, é recomendado que não trabalhasse mais, tanto intelectualmente como materialmente, porque ele não estava bem. Ele não consegue. Ele renuncia à sua saúde porque o seu espírito estava muito além. E ele queria, ele via tudo ali pronto, toda essa herança a deixar para nós. E ele se empenha e estuda, desencarna trabalhando arduamente. No livro Obras Póstumas relata ali que ele era um trabalhador infatigável, aquele que primeiro chegava e o último que saía, o mais dedicado, com mais amor, com mais atenção. Cuidava com muito zelo de toda a obra. Outro exemplo também, muito lindo, que fica ao acesso de todos nós, talvez como
um dos melhores livros, dos melhores romances que já foram lançados. A gente sabe que há muitos maravilhosos, de Paulo Estevão, há 2000 anos, inúmeros, principalmente nas obras de Emmanuel, de André, de Chico Xavier, mas o livro Renúncia traz ali uma história real, vivida por Alcione, uma jovem, um espírito na espiritualidade, que sai de uma esfera superior, pois ela havia passado aqui, já tinha méritos, já vivia numa esfera superior, mas por amor ao seu amado e aos seus familiares que aqui estavam ainda envoltos, atolados em situações difíceis, pede para que seja intercedida seu pedido e que ela consiga vir, reencarnar novamente, ajudá-los. E aí forma-se uma história muito linda de renúncia, de sofrimento em favor do próximo, onde ela renuncia-se a si mesma em favor de outros. Uma história linda que fica como sugestão de leitura para aqueles que gostam de romances com substância, romances reais, que mostram realmente quanto a renúncia ajuda-nos no crescimento. E aí nós vamos ver por que esse tema renúncia, grande aprendizado. Por quê? Nós vamos ver por esses exemplos marcantes da história, de exemplos muitas vezes anônimos, silenciosos, o quanto a renúncia faz nos crescer como pessoas. Diz Joana de Anges, no livro Liberta-te do Mal, que a escalada para a ascensão, para o novo homem, para o crescimento interior, para o crescimento espiritual de nós, espíritos imortais, ela impõe imenso esforço. E a que diz respeito à iluminação interior, ainda é mais enérgica, porque necessita de contínuos contributos da coragem e da fé, que são essenciais para o seu logro. Nós vamos ver que para o nosso crescimento interior, como espíritos imortais, muitas vezes nós teremos que deixar para trás, renunciar a muitas coisas. Quando nós começamos a estudar a doutrina espírita, começamos a conhecê-la, a compreendê-la, e ela não nos proíbe nada, mas nós começamos a ver tudo aquilo que carregamos ainda enraizado dentro de nós, que nos entrava o caminho da evolução. Nós vamos nos apercebendo de situações que vivemos, de sentimentos que trazemos em nós que precisam ser mudados. E aí que vem o trabalho interior. Muitas vezes são sentimentos, são hábitos, são situações que ainda nos satisfazem devido ao nosso estágio evolutivo, mas que nos atrasam na evolução. São muitos vícios que carregamos ainda. São hábitos nocivos, formas de viver, de pensar, de agir, de nos comportar, que nos tornam ainda pessoas, espíritos estacionados no tempo. E isto nos exigirá mudanças internas profundas, mas necessárias, pois sem essas mudanças, sem essas renúncias, sem o esforço, sem a coragem, sem a fé, nós entramos nesse mundo dessa forma e sairemos do cenário terrestre, talvez, da mesma forma. E aí que entra aquela questão que eu falei antes, que muitos chegam ao mundo espiritual com remorso, com sentimento de culpa, com justamente a clareza em sua mente do sentimento de tempo perdido que não aproveitaram. Que não sejamos nós estes. Que possamos fazer ao máximo pelo nosso crescimento, nos lembrando que o mundo precisa de nós, as pessoas precisam de nós, começando pelos nossos familiares, começando por aquelas pessoas que estão ao nosso alcance, de alguma forma, em ajudá-los. E aí nós vamos entender aquela frase tão conhecida de Jesus, que ele dizia: há mais felicidade em dar do que há em receber. Uma frase muito linda, que só a entenderá profundamente aquele que realmente renuncia e se dedica a ajudar alguém a fazer o bem a outro. Vai sentir, vai colher a felicidade pura e real que isso nos proporciona. Muito obrigado a todos e que possamos permanecer em paz.